Porque a coronha de mercenário é bagulho como? Demônio. Tira reta. Nossa, velho. Nossa. Por que? Fixou? Aham. Caralho. Olha isso. Nossa. Caralho, velho. Ah, sabe o que é isso, velho? É espantalho, mano. Espantalho tá dando uns poderes. Ó. É verdade. É louco. Ah. É, como voltou o Hardcore, eu resolvi gravar um videozinho, só que eu acabei me empolgando bastante. Então vou fazer um comentário agora no começo e depois eu vou soltar uns highlights, né? Eu só quero dar umas clicadinhas aqui. Ó, só. É, esse vai ser provavelmente o penúltimo vídeo dessa segunda rodada do Phase 5. Vai ser eliminado 80 e vai passar 20, né, pro top 20. E é, vai ser muito impossível eu conseguir passar, principalmente porque os caras estão fazendo filme, basicamente, tá ligado? Pra entrar na fila. Enquanto isso, eu só tô aqui fazendo meus vídeos de boa. Eu não sei nem como eu passei pro top 100. Mas, sinceramente, é uma parada que me espanta bastante. Mas eu fiquei bem feliz, porque eu consegui trazer vídeos com mais frequência, postar mais vezes, né? Nossa, virei meu teammate ali com sangue nos olhos, mano. Os vídeos mais diferentes que eu postei pro Phase 5 foram os do Twitter. Se vocês não me seguem, eu vou deixar no comentário fixado aí. São duas coisas que eu sempre me esqueço de falar, sobre o servidor do Discord. Se vocês quiserem, entra lá. Inclusive, uma das coisas que mais me deixou feliz, assim, nesses últimos meses, foi esse servidor no... Meu Deus, velho! Calma aí. É muito da hora, porque várias pessoas que não tinham ninguém pra jogar, etc, acabaram fazendo bastante amizade. Sempre tem bastante gente em call lá. Às vezes eu entro do nada nas call pra ver o que tá acontecendo e... Mano, é legal, mano. É muito legal o servidor no Discord. Então, até mesmo se vocês estiverem procurando pessoas pra jogar, etc. Mano, eu queria parar de me matar, sabe? Mas eu não consigo. Nossa, véi. Aí, também muito obrigado a todo mundo que virou membro do canal. Inclusive, quem vira membro do canal, além de conseguir usar os emotes aí, etc. Ganha VIP lá no servidor do Discord, mano. Eu sempre me esqueço, cara. Só... Ai, véi. É muito da hora jogar de Desert no Hardcore. Ainda bem que voltou a playlist de Shoot House. E eu prometo que eu vou... Meu Deus! Eu vou tentar trazer mais vídeos de COD Mobile também, que vocês pedem bastante. Tentar falar um pouquinho mais dos animes que eu tô assistindo, curto, etc. Porque é uma parada que acabei ganhando bastante inscrito por causa de anime também. Só queria trocar uma ideia com vocês agora no comecinho do vídeo. Beleza? Tranquilo? Eu sei que pode parecer repetitivo, mas muito obrigado mesmo pelo apoio que vocês têm dado. Isso é louco. Os caras do barril aí, ó. Não, mas vamos, aê! Sangue por sangue! Que foi? Foi um 5 minutos. Não. Não era não. Ainda matei alguém ainda. Nossa, eu tô liso igual um sabão aqui. A internet tá boa. Meu Deus. Nossa senhora. Esse espantalho me olhando. Bom, esse espantalho, velho. É muito... A gente pensou a mesma coisa, né? Como é bom, velho. Ele fica olhando, tá ligado? Qualquer um que chega num raio dele, ele fica encarando lá. É. Amen, de boa. Suave. Cara. Ah, pau no normal. É só um tiro na cabeça, né, Ronaldo? Nossa, velho, só. Não, pegar arma é quadrada. Só isso? Isso vai ser Xbox. Ai, que perigo. Eita! Meu videogame é seu, velho, você me deixou jogar, pô. O cara fez 133 de baixo. Que merda. Quem não sabe quem é ligado? Aquela waka waka aí. É. Não, nela não. Os caras me desconcentram, velho. Ai, cara.
É que eu não lembro a música do Lady Gaga, por exemplo. Uai. Por que você falou em Lady Gaga? Que é o nome da mulher. Que doido. Nada faz sentido mais nessa cal. Vai. Que é? Bate. Eu não sei o que tá acontecendo aqui, tem. Mais um. Vai. Uma foi varadinha, gostosinha. Ai. Que gostoso. Que assim que é dele. Grosso e varuto. Que anjo de rico, meu. Eita. Não sei o que eu tô fazendo aqui não, ué. Vai. Nossa. Nossa. Mano do céu. Com o pé? Como assim? Da onde? Da onde que esse cara pegou isso? Não faz sentido nenhum. Tristeza. Oh my god. Ó. Como ele vai? Ah, eu vou. Ué. Quase atirei em você. Ué. Louco, você vai ter aquela música lá, velho. Sai daí, louco! Ah, mano, porra! Porque o jogo viu que você tá espreitando demais. Ah, é. Nossa, vem muito grande, né? Como assim? Ah, meu jovem. Ataque aéreo de precisão disponível. Nossa, que foda. Começou a xingar todo mundo. Ai, ai. Não sei, não foi a moto que passou, não. O cara com uma pica. Olha isso. Você é louco, velho. Ai. Vai, pau. Tá de hack essa porra. Tá de hack. Vai, garoto. Atrás. Nossa, atrás. Mano, eu ia virar certinho nele, cara. Deixa eu ver se vale esse pneu. Fica aí. Vai, cadê? Tô aqui. Ó. Oh. Para. É. A gente vai expulso daqui a pouco. Ó, carai. Time to. Pegou a família. É isso que você tá com a força. Cadê o míssil, mano? Ah. Que? Tá. Bravo.